primeira palavra do Congresso sobre a internet fosse uma palavra de criminalização. Ou seja, que os primeiros projetos a serem aprovados pelo Congresso fossem projetos que criavam tipos penais para a internet. Né, os cybercrimes, assim por diante. Que, ao contrário disso, queriam um projeto que garantisse direitos na internet. Um marco civil da internet. E aí, naquele ano, o presidente Lula determinou ao então ministro da Justiça, Tarso Genro, que era gaúcho, né, estava lá em Porto Alegre, disse: Tarso, eu quero que você então estude e proponha um marco civil da internet, como a sociedade está pedindo. E ali começou o estudo desse marco civil da internet. Né? O projeto nasceu então de uma proposta escrita pelo Ministério da Justiça, em parceria com o Centro de Tecnologia e Sociedade da Fundação Getúlio Vargas, apresentaram uma minuta de projeto, foi à consulta pública, recebeu milhares de contribuições, foi debatido em tudo que é lugar do país e foi modificado, apresentado aos ministérios pelos quais ele tinha que passar, conduzido pela Casa Civil, e só veio para o Congresso Nacional em 2011, no ano passado, já no primeiro ano do governo da presidenta Dilma. Então, só veio para o Congresso no ano passado. Nesse ano foi criada a